Então beleza com você. Não posso te dar para a morte. Não vou permitir que você vá. Se quiser continuar com isso, ou eu luto, ou então terá que lutar comigo. Não posso fazer isso. Parece que você já me deixou. Nunca mais me separaremos. Nunca mais. Eu te amo, Romeu.